cima, Mirandinha, é pra ele, dominou. Vem pra cima, Mirandinha, pedalou, vai lá pra cá, belo drible, invadiu, passe pra trás da batida pro gol! Golaço! Pedalada pra lá, pra cá! Chamou pra dançar. É do Figueirense. Consegue passar pela marcação, bota a velocidade, a quinta marcha, ninguém parou, invadiu a grande área, atenção, ataque do Figueira, derrubada, é pênalti! Ele sofreu, ele pegou a bola, ele falou, eu bato. O jogo é bom na ressacada, é clássico, amigo. Mirandinha na bola, foi ele quem sofreu o pênalti. Mirandinha, olhando pro goleiro, vem pra bola, bateu! Gol! Figueira! Mirandinha! Muito bem, mandou lá dentro, tentativa de cabeçada pra fazer! Mirandinha! Fez o levantamento para a área, corta de cabeça, sobrou pro Mirandinha, dominou, bateu! Gol!